Mas calma aí, o bagulho começou como? Pera, meu querido. Pera, meu querido. Vou acertar uns bagulhinhos aqui, calma aí. Beleza, beleza, beleza. Fala aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Eu sou o Goiaba. E vamos dar início aqui a mais um gamezinho Arise Simple Story. Arise Simple Story. Beleza, my friends? Não se esquece, você do YouTube, meu irmão. Se inscreve no canal, deixa seu like aí pra nós. Ajudar a gente chegar aí a 1K de seguidores. Tá, que sou eu. Deixa eu só adicionar jogador cooperativo no teclado. Caralho, dá pra jogar no co-op? Olha, legal. Configurações, controles, brilho, idioma, gráficos, áudios. Vamos só dar uma diminuída aqui no áudio. 60 FPS. Janela, tela cheia. Isso. Essa vamos deixar do jeito que tá. Manter. Sim. O áudio ficou do jeito que tá. Alto ainda o áudio. Não, agora tá baixo. Já diminui o áudio da música, né? Mas não diminui. Interessante. Vamos lá. Esse jogo aqui me chamou muita atenção, cara. Pelo estilo de game que lembra muito o Rime, né? Foi um jogo que também tem série aí no canal. Deve estar passando um cardzinho aí no canto da tela pro pessoal do YouTube. O estilo de gráfico cartunizado. Ah, dá pra avançar o tempo, mano. É isso? O estilo mundo aberto. Eu ainda não sei a história do game, mas pelo que eu entendi, ele morreu, eu acho.
Ah, eu consigo. É um game de puzzles. É. Vai ser que eu nada até lá? Não sei, vamos ver. Não, não nada. Eu morro. Vou afogar, ele não sabe nadar. Não, o caminho é pra lá mesmo. Não, entendi, entendi, já entendi, já entendi, meu querido. Já entendi. É, pelo que eu vi que não tenho barra de vida, barra de life. Muito bem feito o jogo. Dá pra ir pra cá. Onde eu vou? Nossa, mano, eu achei que não. Beleza, joguinho. Tá jogando que sabe, hein? Saí aqui. Boa, meu querido. Morri 3 vezes num joguinho fácil. A gameplay, vou te falar que não tá muito filé, não. Tem que dar um pulo aqui bem antes do bagulho. Não tenho. Ah, o bom que não tem. Não tem. Comando da câmera. Não altera a visualização da. E aqui que eu faço aqui? Não dá pra eu pular lá. Assim? Ah, peguei uma memória, memória revelada. Onde que eu vejo? Tem uma estatuazinha lá. No fundo. Não tem mapa, né?
Ah, beleza. Entendi. Tô entendendo o progress. Aqui eu vou precisar. Não. Não dá pra pular aqui? Aumento. Tá, então a gente vai ter que fazer aquela paradinha ali. Ui. Ui, papai. Certinho, jogo. Ei, eu não passo aqui. Eu não subo. Não, não. Não, vou encher mais. Aí. Ah, mas. Que porra, velho. Tem que pular bem antes, mano. Calma. Quase que me afoguei. Quieto aí, irmão. Já vi ali, escalar, vamos escalar. Tiozão tá em forma. Esse jogo aqui eu comprei na Epic Store, tá? Paguei R$ 30, se não me engano. Dá pra ir pra lá? Deve ser, né? Bom, tem uma memória lá embaixo. Vou pegar essa memória aqui. Eu não sei por que que eu pulei no primeiro lá, mas tá bom, né? Olha o som do game, mano. Eu adoro esse som, velho. Adoro esse tipo de sonorização, mano. É muito boa, velho.
Bom, eu tenho que ir pra lá. Vamos ver como eu faço pra ir pra lá. Beleza, tem uma. Uma jangada aqui para poder passar por baixo. Pular aqui. Pular aqui. Aqui vai levar nós. Não, ai, me confundi, velho. Tipo Doutor Estranho aqui, mano. Virar pra cá. Aqui eu consigo andar, entendeu? Olha que bonito, mano. Calma, já subo lá. Quero ver se não tem nada secret aqui. Ela, 2 e 5. O que que é? Ah, eu peguei duas memórias. Aqui é outro. Vai, pô. Alegria.
Vai embora, Pipa. Tá. Olha o Pipa aqui. Quero achar todas as memórias agora. Ali, eu já tinha um escondido aqui, ó, uma secret aqui, ó. Tem mais nenhuma. Percebi se tinha. Tá. Tinha alguma coisa na caverna? Acho que não tinha, não. Deixa eu sair daqui. Pular aqui eu não sei não, tenho medo de morrer. Que não dá. Ah, safado. Entendi. Tá. Aqui não tem nada secret aqui. Vou subir de volta aqui. Aí. Morri. Morri. Espera aí, me leva pra cá. Bem, fiquei. Aqui, ó, viu? Olha os dois que bonitinho correndo das abelhas. Agora vamos pegar carona aqui com a Cubi. Que a gente vai escorregar.
Que belezinha. Tá, aqui eu não consigo passar. Aqui eu não consigo passar. Entendi aqui, peraí. A água aqui não muda. Tem problema, a água aqui não é afetada pelo tempo. Vai pra cá, né? Ah, não sei. Ah, peraí, tem um caracol lá, tinha um caracol. Peraí. Passo aqui por trás. Oi, ela volta aqui. Ah, foi para a esquerda ali, esquerdinha. Ah, não pego esse. Vai até aqui só. Vamos voltar aqui. Tá, não, não quero atravessar do outro lado. Peraí. Peraí, meu querido, que eu quero ir buscar o outro caracolzinho lá. Ele volta pra dentro da água? Não, aqui é o máximo que ele vai.
E agora? Tá, tem caminho aqui. Caramba, onde foi que eu vi, cara? Eu tinha visto um aqui. Nossa. Ali, ó. Como que eu chego ali? Eu tô falando. Ah, que nojinho colocando caramujo na cabeça dele. Vou voltar que eu tenho uma outra memória pra pegar lá. Ui, quase que eu morro afogado. Aqui já era, né? Só que eu não consigo pegar, não. Puta, já era. Pô, que saco. Tá, vamos ver. Eu já tinha uma memória lá pra trás. Tem nenhuma aqui mais? Foi pra onde eu saí? Não, eu tenho não.
Tem que subir em cima desse. E aqui? Ah. Dá pra levar pra outro lugar? Ó, maluco, achei aqui, ó. Secret, filho. Secret. Foi no mel, eu acho. Já foi. Onde ela me leva? Aqui que eu fico. Que eu pulo. Só quando fica amarelo. Beleza. Essa abelha aqui. Vou pegar ela. Não dá. Aqui pra esquerdinha. Caracoles aqui. Tá, basicamente eu pego tá. O rolê é pra cá. Pra esquerdinha ali, o rolê é pra esquerdinha. Aqui acho que não dá pra pegar nada. Esse lado aqui não tem nada. Caralho, o gráfico, a arte desse game é bonita, hein, mano. Pelo jeito a parada é aqui. Pra frente ou pra trás? Até o fim? Tá. Vamos voltar. Volto aqui. Deve vir a abelha aqui. Viu? Boa. É um rolê de zangão. Secret lá.
ela se escondendo nos girassóis. Que demais. Pegamos. Vou subir uma abelha aqui, não vem. A gente tem que voltar mesmo. Acho que só vai faltar pegar um, hein, mano. Entendi aqui não. Acho que é por aqui. Sabia. Acontece alguma coisa por aqui? Ó, pipa. Ó, pipa, você foi lá pra trás. Ó, aqui foi por onde eu vim. Nada. Aqui também não. Tá, entendi, entendi.
Tem um secret lá, ó. Não, quero pegar aquele secret lá primeiro. E como é que eu faço para pegar? Peraí. Já vi aqui, esquece. Aquela ali não dá pra escalar. Entendi. Não desce. Ah, ele tinha medo de aranha. Tô indo igual de aranha, não. Sobe. Até onde ela vai ali? Pra cá, será que dá pra ir? Ah, morreu. Morreu. Aí você tá zoando, né, velho? Caralho, olha isso. Top, né, mano? Agora vai pra nenhum secret. O girassol funciona assim mesmo, mano? Ele... Ui. Ele fica mudando o lado dele? Ali tem um lá embaixo.
Ai, não. Vou pra esse lado aqui, ó, que eu vi. Caramba, eu vi um. Ah, é ali embaixo. É descendo. Boa. Agora acho que eu vou precisar voltar, filhote. Pra cá. Aqui. Não. Opa, quase. Tem nada aqui. Vou olhar aqui. Ah, ele volta lá para trás. Deixa eu ver se tem alguma coisa para trás aqui. Não, não tem. Ah, que louco, mano. Pô, na moral, você joga demais, velho. Esse jogo é bom demais, ó. Aqui. Entendi.
Tá risadinha ainda. Certinho, hein? Ah, moleque, consegui. Win TV, valeu pelo host, mano. Muito obrigado aí, cara. Suave, como você tá, mano? Rapaziada do Win TV, sejam todos bem-vindos ao meu humilde canalzinho, canalzinho do Goiaba. Eu sou o Goiaba. Estamos jogando aqui um Simple. A Rise Simple Store. Gamezinho de plataforma indie, muito bem trabalhado na arte e na gameplay também, mano. E aí, Gwen TV, como tava a live, mano? Tava bem? Tava de boa? Tava jogando o quê? Que eu faço aqui agora? Morri. Pra cá que eu venho. Tá, entendi. Aqui. Beleza. Pra cá não dá pra ir. Falou de boa, mano. Joguei um Brawl Stars, Paladins. Depois fiquei só no React. Puta, Brawl Stars faz tempo que eu não jogo, hein, mano. Puta, eu gostava de jogar, hein. Eu vi que saiu várias skins novas do Hellboy, Deadpool. Esse jogo aqui é bom, mano. Assim, ele. Eu não sei se você jogou o Rhyme. Ele tem bem o estilo do Rhyme. Um joguinho de plataforma, puzzle. Pera aí. Tá, entendi. Resolver uns puzzles. Ai, cara. A arte dele, quando eu assisti o trailer dele, ele já lançou faz um tempo já, tem um tempinho já. Mas quando eu assisti o trailer, eu gostei muito da arte, mano. Eu adoro essa arte de game assim, mano. Eu acho muito massa, cara. Os caras trabalham muito no detalhe, nas cores, eu acho muito, muito da hora, mano. Tem bastante personagem novo. É, eu vi lá, mano. Tinha uns. E aqui acontece o quê? A pipa. Tem dois caminhos, né? Tem ida. Leleco Repeleco, valeu pelo follow, mano. Seja bem-vindo. Puto Zelda do Switch, mano. Tá aí um game que eu sou doido pra jogar, cara.
Porra, mas o Switch, cara, como é caro um Switch, meu irmão. Na moral, velho. É muito caro. E os jogos, então? O Zelda, o Nintendo Switch custa dois pau aqui na Santa Ifigênia, mano. Com o dólar alto agora, nem sei quanto tá. Mas o jogo, então, é 300 conto. Tem como, né, mano? Mas tem vontade de ter um Switch, mano. Um dia, quem sabe, né? Eu só não sei se é muito longo esse jogo aqui, cara. Eu acho que ele não é tão longo não, viu? Acho que ele é bem curtinho. Pessoal que chegou agora aí, tentar explicar mais ou menos aqui a história. Acho que ele morreu, se eu não me engano, e ele tá no na passagem dele aqui, sei lá. A parada assim, das memórias dele. E a gente tá remontando as memórias. Deixa eu só ver um negócio aqui, não. Volta, volta. Puta, faltou um só pra eu pegar. Uma parada assim. Jogo nesse estilo aqui, cara, eu recomendo esse Arise Simple Story. É Rime. Procura Rime aí, cara. É muito bom, mano. Jogo muito bom. Essa pegada também. Distante. Quer ver outro? Como que chama, mano? Last of June. Mano, show de bola esse game, Last of June. Show de bola. Triste, né? Mas é muito bom. Tem um outro gamezinho também que eu joguei faz pouco tempo, mano. Que é muito bom, cara. Que é Old Man Journey. A jornada de um homem velho. Tradução. Puta, muito bom também. O que tem que ser a luz aqui? Não tem nada secreto aqui, né, mano? Tem umas memórias dele que a gente tem que ficar pegando aí no meio da fase. Elas ficam escondidas. Aí, ó. Viu? Procurar. Eu sou assim, mano. Eu gosto de explorar todo o jogo, mano. Eles estão sendo expulsos de casa? Temos de graça na Epic Games, estilo chamado Hobby. Hobby. Não é Mobi, não. Hobby. Muito bom, mano. Eu zerei ele também. Tem lá no meu canal no YouTube. Lá tem a série completa dele lá. Muito bom também, mano. É da Runic Games. Pena que a Runic Games fechou as portas. Fechou não. Ela foi comprada por uma outra empresa lá. Mas é um jogo de puzzle, uma arte muito boa também. Recomendo também, mano. Se conseguiu pegar de graça lá na Epic lá, pode jogar que é diversão certa, mano. Tem uns puzzles muito massa de fazer. E é bom, mano. É bom. Ele tem uma parada que eu curto. A gameplay dele que é em hack and slash, né? O combate dele. E ele tem a parada de você poder fazer o upgrade no personagem, na arma dele também. Então vai deixando mais forte no decorrer do jogo. Muito bom, recomendo, mano. Pode jogar que você vai curtir, cara. Já saiu correndo.
Tá, aqui na junta. Aqui a gente separa. Deixa eu ver pra esse lado aqui, ver se não tem nada seco. Ah, ele disjunta. Ele disjunta. Tá, aqui não tem nada. Tá, para subir lá. E não morri. Não era para segurar RT ali. Ai, caramba. Errei. Tem nada pra cá. Caralho, o controle tá, bom, tremendo, hein, mano. Ui. Quase. Passar pro outro lado. Jogão também que eu terminei essa semana em live, mano. Jedi Fallen Order, mano. Cara, que jogo bom, mano. Tá, tem coisa pra ir pra lá, tem coisa pra trás aqui. Ali tem uma memória. Que jogo gostoso de jogar, mano. Pô, acho que eles foram expulsos da casa deles. Cadê? Ah, que acho que é a memória deles sendo destruída, tipo assim. Que tá que toda hora fica caindo. Ai não. Tá. Não dá pra pegar ali, pô.
Só que eu tô errando. Não, tem que ser aqui. Ah, entendi. Entendi. Falar em jogo de graça lá na Epic, mano, é semana que vem. A Epic tá dando Just Cause 4, né? Semana que vem, se eu não me engano. A gente tinha filhos. Tinha dois, mano. Dois filhinhos. Uma coisa acontece aqui. Ixi. Não, volto aqui. Quase. Ah, não. Ah, mano. Que mentira, eu tava no final.
faltando uma árvore aqui. Subimos ela. Você não ficar triste, mano. Onde eu vou aqui? Droga. Ó, vem aqui. Tá, não levou a lugar nenhum. Uma parada ali. Não, mas que caralho. De qualquer forma, tem que chegar ali.
Subir. Aqui. Uma outra roda, outra pedra. Subir ali. Quase, mano. Pega aqui, sobe aqui e sobe aqui. Ficando bom, hein, mano. Vai subir, fiote. Não ajuda na. É aqui a galera indo embora. Ah, ele é mó rolê, hein, mano. Como é que ele subiu aqui, co? Entendi não. Vou falar nada não. Sabia.
Aqui. Volta pro lugar. Um pouco sonolento esse jogo. Não recomendo jogar ele à noite, não. Ainda mais na madruga. Nem dividiu, mano. Deixa eu ver aqui como é que é. Uma galera foi pra lá, outra pra cá. Opa, calma. Caiu dali. Que ele não pula, velho. O cara só precisa arrumar isso aí, mano. Tem que pular muito antes, velho. Eu tive que pular lá do meio. Ah, da separação. Ó, tem que pular daqui.
Aqui ele vira ao contrário. Pesado. Tem que chegar lá, acho que lá naquele topo lá. Abriu mais uma lá. Mas por hoje chega. Por hoje chega.